acham que isso foi só um pouquinho cruel? Para! Ela mereceu. Hannah! O que tá acontecendo? Onde a minha irmã tá indo? Foi só uma brincadeira, Hannah. Meu Deus! Não! Merda! Primeiro, preciso dizer que estou super empolgado para receber todos os meus amigos para o refúgio anual de inverno em Blackwood. Eu realmente quero passar um tempo legal, cada um de vocês, e compartilhar alguns momentos que nunca iremos esquecer. Será em nome das minhas irmãs. Preciso achar a Sam. Olha só, alguém tá bem amiga. E aí eu fui pro fundão, e do lado do Josh. Foi assim. Bam! Efeito borboleta. Cara, parece que essa montanha fica maior sempre que eu escalo. Ah, é? Parece a mesma pra mim. Não vale. Você cresceu aqui. Pra você deve estar menor. É, isso é verdade. Quando vão instalar umas torres de celular aqui? Já tô sentindo falta. Se você tiver um milhão sobrando, eu resolvo o seu problema. Engraçado você dizer isso. Ah, eu deixei na minha outra jaqueta. Ops. E aí, galera? Chegaram sem problema? Ah, podia ter uns carregadores, mas... Fazer o quê, né? É, foi bem tranquilo. Mas um pouco assustador, digo... É bem estranho voltar aqui. E aí? Vamos começar esse negócio ou não? Claro, cara. Então Matt e Emily estão juntos, certo? Parece que sim. E o que o Mike acha disso? Eu desconfio que o Mike já tá em outra, tá ligado? Droga! Essa merda! Congelou? Que você acha? Talvez tenha outra entrada. Tem várias entradas, só que estão trancadas. Deve ter uma janela em algum canto que a gente consiga abrir. Peraí, tá dizendo pra gente arrombar? Tecnicamente não é arrombamento se o lugar é seu, né? Ué, só se eu não te denunciar. Vai na frente, cacique. Ei, Ash. Oi, Chris. Você tá bem? Sim, apesar de estar com frio e meio assustada com esse lugar. É meio esquisito voltar aqui, né? É. Ashley tava bem gata hoje, né? Ela é tipo uma garota patinho feio, né não? Dá vontade de arrancar aquele casaco dela, jogar ela na neve, né? Ei, para com isso, cara. Sei lá, se você não vai dar uns pegas nela, talvez o Mike resolva o problema. Dá pra parar com isso? Relaxa, só tô conferindo se ainda tem sangue nessas veias. É. Cara, se liga. Olha em volta. Olha essas montanhas. Por acaso, vê os nossos pais? Você consegue imaginar um cenário mais perfeito e ideal, cheio de possibilidades eróticas? Você e a Ashley finalmente sozinhos? Você já preparou todo o terreno. Você foi um perfeito cavalheiro. Agora, aproveita e cai dentro! Eu não sei, cara. Como assim, não sei? Mas e se, tipo, ficar um clima estranho? E se ela não quiser mais ser minha amiga se eu tentar alguma coisa? Peraí, você não ouviu o que eu falei? Seja homem, cara! Tenha culhões! Então, como é que a gente vai arrombar o chalé dos meus pais, cara? Não disse que tinha um plano? Parecia que tinha um plano. É melhor se virar, cacique. Ou vai ficar com quatro garotas lindas com a bunda congelando aqui fora. E até onde eu sei, essa não é uma boa maneira de conseguir uma transa. Certo. Ninguém gosta de bunda fria.
quase ficando sem bateria. Ah, tive que desligar o meu GPS. Finalmente estou longe, onde eu podia precisar mesmo usar. Ora, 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 temos um espertinho aqui, boa. Estou bem. Devia ter prestado atenção na aula de escalada. Educação física? É, subir usando a corda. Eu fiz isso? Eu acho que não. Toma, usa isso. Oh, Chris, eu tive uma excelente ideia. É? Pode crer. Então, o que é? Beleza. Então, eu tenho certeza que temos um desodorante em um dos banheiros. Você pode usar aquilo com um isqueiro. Não tô entendendo. Como o desodorante vai ajudar? Borrifa, é uma lata. Ah, é. Agora eu entendi. Lança chamas. Que nem a gente faz com soldadinhos. Isso. Aqueles que derretemos. É só apontar a lata pro isqueiro e... Fush! Adeus, fechadura. Bingo. Tá bom, é contigo. Eu vou tentar arrumar uma coisa. Tá a fim de caçar no escuro um pouquinho? Não, mas deixa comigo. Boa sorte, peregrino. Legal. Hã? Que merda foi essa?
muito engraçado. Ah, como sabia que era eu? Você não devia estar dando um jeito de abrir a fechadura? É pra já.
Estamos com a bunda congelando. Ah. Obrigado, obrigado. Eu estaria aqui a semana toda. Ai! Oh, Jesus! Ah. Merda, aquele bicho me assustou. O que era? Você tá bem? Era tipo um urso, um tigre, sei lá. Não, era só um filhotinho fofo de carcaju. Filhote? Relaxa, campeão. Logo será um adulto. Lar, doce lar. Doce, não é a palavra que eu usaria. Puxa vida, é tão bom ficar aqui dentro. Mesmo que ainda esteja congelando. Vou acender a lareira. Desse lugar não mudou quase nada. Ninguém vem mais pra cá. Mesmo com toda a polícia entrando e saindo? Nada anda acontecendo ultimamente. Não. E aí, galerinha? E aí? Ei! Ei! Ei, cara. A casa é sua, irmão. Pode deixar. Ai, meu Deus, isso é tão nojento. Você tá tentando engolir a cara dele toda? Emily. Sério, tinha como ela chamar mais ainda a atenção? Ninguém quer entrar no seu território, querida. Desculpa, você disse alguma coisa? Ah, não me ouviu? Tava ocupada sendo vadia? Parece que alguém está chateada por não ter sido escolhida. É, perdi uma vaga no Pasto dos Sonhos. Parabéns, é a rainha das vacas. Dói bastante chamar uma Miss de vaca. Esquece. Cala a boca, Matt! Não se mete, seu imbecil! Ei, cuidado! Ah, só você pode mandar ele ficar quieto! Ninguém mais pode brincar com seus brinquedos! Você é tão vaca! Dane-se. Tô nem aí pro que você pensa. Pelo menos consigo pensar. Média alta, vadia, menção honrosa, toma essa quando estiver tentando dormir com alguém pra arrumar um emprego. Quem precisa de boas notas quando se tem todas as vantagens naturais? Ah, pá. Você não conseguiria nenhum pão mofado com a sua bunda mole. Tá falando sério? Você acha que isso é um insulto? Essa piranha fumou crack, por acaso? Emily, para! Já foi longe demais. Não tem motivo pra brigar assim. É, por que você tá arrumando briga por causa do seu ex-namorado, hein? Para! Não foi pra isso que a gente veio aqui. Isso não tá ajudando. Não é o que eu queria. Olha, se a gente não consegue ficar em paz por 10 minutos, então é melhor a gente dar um tempo, né? Mike, por que não vai ver aquela cabana de visita que eu te falei? É, legal. Você quer fazer isso? Qualquer lugar sem aquela piranha. É só seguir a trilha. Ainda bem que essa acabou. É. Então, Josh, vamos acender a lareira? Cadê minha mochila? Hã? Minha mochila. A mochilinha de estampa rosa. Aquela que comprei em Rodeo. Matt, você tá me ouvindo? Meu Deus, você não lembra? Do lado da loja de sapatos italianos, onde comprei os saltos altos. E você caiu na prateleira enquanto babava pela garota do balcão. Bom, olha... Ela estava perguntando sobre a minha jaqueta de couro. Tá, como se ela estivesse interessada na sua jaqueta de couro de marca. Por que eu odeio a minha jaqueta? Matt, quero a mochila. Meu Deus, Emily. Talvez você tenha esquecido. Acha mesmo que eu esqueceria a minha mochila? Bom, eu... Mesmo? Acho que não. Deve ter deixado na estação do teleférico. Vamos, querido. A gente volta logo. E depois podemos nos aquecer. A gente pode ficar bem quente. Tá bem. Tá bem. Vamos. Ok. Eu vou tomar um banho. Ah, exilados. Sexilados. Pra mim tá bom. Essa cabana é muito longe, afinal? Essa cabana é o ninho de amor mais romântico e aconchegante que você já viu. Se um dia a gente chegar lá... Eu sinto que a sorte tá do nosso lado. Faça seu jogo direito e talvez você se dê bem. Aí, atores pornô! Vão precisar disso. Atores pornô? Eu pagaria pra ver. Ah, que nojo. Ah, desculpa por mandar vocês embora.
Tranquilo. Ah, eu tenho certeza de que vão dar um jeito de se divertirem. Uhum. Se divirta com a turminha de idiotas. Ah, eu quase esqueci. Vocês têm que ligar o gerador pra ver aonde estão indo. É escuro lá fora. Tá bom. Entendido. Eu achei que o Josh estava me cantando. Tá bem. Quer convidar ele lá pra cima? Peraí, sério? Quê? Não. Boquinha linda, que tal uma foto? Isso aí leu minha mente. Ok. Ah, boa tentativa. Da próxima vez eu uso a câmera, tá? Bom, ok, mas... não é fácil segurar essa coisa ao contrário e virada pra frente ao mesmo tempo. Ok, vamos lá. Tô louca pra chegar na cabana. Tá muito frio aqui fora. Eu posso resolver esse problema. E como você vai fazer isso? Ah, tenho uma ideia ou duas. Ninguém mais tá cuidando desse lugar. Que decepção. A Emily é mesmo idiota se ela acha que pode se meter entre a gente. Se a gente tiver sorte, ela vai nos seguir até aqui e ser devorada por um urso. Ah, é. Ela dá trabalho. Mas melhor pegar leve com ela. Ainda tá meio mal por levar um fora. Ah, acorda! Não é problema meu, Mike, nem seu. Ah, é. Não é culpa minha se ela não entende quando eu digo sai fora, vadia. Isso aí. Não tem dicionário, não, vaca. Ah, acho que isso precisa de eletricidade. O Josh não disse que tinha um gerador? Seria legal ligar o Gera e ir logo. Que Gera? Mike, o gerador. Tá bom, saquei. Tá certo. Vamos ver. É! Yeah. Boa, Mike! Aê! Você é um gênio! Kazan! Que se abram os portões. Bem legal, né? É.
Com certeza, isso é incrível. É isso aí! Eu toco os sucessos! Tá animado já? Não parece animado ainda? Eu tô tão animado agora. É tipo uma aventura, uma escapada sexual. Oh. Da Hannah e Beth. Achei que tinham se livrado. Bom, eles nunca fecharam o caso. Ok. Tô arrepiada agora. Bom, onde estiverem, sei que estão felizes por estarmos pensando nelas. Isso é bem gentil da sua parte. Alguma coisa. É. Ah, caramba. Acho que não vai dar pra chegar na cabana com o caminho bloqueado assim. Nem ferrando que eu vou voltar pro chalé Museu de Cera pra beber chocolate quente com a Emily. Quer saber? Foda-se! Jess! Porra! Ei, Jessica! Eu tô bem. Puta merda, você me assustou. E como acha que me senti? Você não bateu a cabeça, né? Até onde sei, ainda tenho todos os meus 7 membros. Tá. Dá pra sair? Hã? Não sei. Não tô conseguindo ver nada aqui embaixo. Tá bom, tô indo até aí. Fica parada. Ei, bonitão! Quer me ajudar a empurrar esse carrinho? Ai, tá bom. Me ajuda a empurrar, me ajuda a empurrar. Quando imaginei nós dois gemendo. Não era desse jeito. Arrepios, e não do tipo bom. Posso oferecer um pouco de consolo e segurança? Guarda pra cabana, machão.
um charuto. Lugar esquisito pra relaxar, Fumarô. E é recente. Quem será que veio aqui? Uau! Esse lugar é tipo... histórico. Caverna bizarra. Deve ser nativo americano, né? Não acho que os mineradores eram chegados em Arte, não. Não, não. É tipo um altar ou algo assim. Dedicado a quê? Acho que esse lugar não foi aprovado pela segurança. Eu acho que é hora de ir embora. Nossa, esse lugar é uma bela cilada. Finalmente, uma luz no fim do túnel. Muito bem! Quando Josh disse cabana, eu me senti como um presidente. Espera pra ver o quarto do presidente. Ah, tá planejando me levar para a suíte presidencial? Ah, quer dar uma volta no avião particular? Tá bom, tá bom. Guarda pro discurso de posse. Ah, um telescópio! Olhando pras árvores, olhando pras nuvens, olhando pra cabana. Ah. Uau! Tudo bem? Acabei de ver alguém na cabana. Tá bem. Deixa eu ver. Ô, Jess. Uhum. Não sai de perto, tá bem? Que foi? Essa placa aqui diz que tem ursos pardos aqui, às vezes. Oh, Michael, eu tive uma grande ideia. Qual? Vamos abraçar um urso. Vamos, por favor, vamos. Hã? Não, vamos abraçar esse urso, não. Respondendo.
ao chamado do acasalamento. Uau, você é facinho. É, muito amor pra dar. Tava com medo. Que droga, Josh. Não podia pelo menos ter limpado o caminho antes de mandar a gente pra cá? Sério? O que foi? Não achei que você fosse do tipo que vê o copo meio vazio. Tem alguma ideia melhor? Pra trás, Pessimildo. Ah, exibida. Ô, Mike, tem alguma coisa no seu rosto. Acabou! Ok. Ok. Se é assim que você quer... Jess? Jess! Sammy! Que foi? Quer me ajudar a acender a lareira? Bom, eu tava indo tomar banho. Ah... Bom, precisa de ajuda com isso? Engraçadinho! Fala sério. Ok, Josh. Vamos ver se sabe como ligar água quente no seu grande chalé chique. Vai demorar. Minha resposta é cobertores pra todo mundo. Tá bom. Seus malucos querem saber? Eu tenho uma ideia pra vocês dois. Qual? Então, eu tenho certeza que em algum lugar aqui a gente tinha um tabuleiro espírita. Um o quê? Uau, você tem um tabuleiro espírita? É divertido, né? Estão dizendo que devíamos fazer uma sessão espírita? É só de brincadeira, cara. Não funciona. Nada a ver, irmão. A gente fazia isso o tempo todo, eu e... Bom... Aí, Josh, não ter água quente é meio complicado, não acha? É. Então, só precisa ligar o aquecedor. É lá no porão. Eu quero que vocês tentem achar o tabuleiro espírita. Cris, vamos encontrar. Vai ser tipo uma caçada ao tesouro. Ok. Acho que sim. Boa. Vocês não vão se arrepender. Pronta pra um passeio? Aí.
viu que eu dei uma missão conjunta pro Chris e pra Ashley? Acho que eles estão precisando de um tempo sozinhos. Eles são uma graça juntos. Eu queria que a coisa pegasse fogo logo. Olha só, eles precisavam de, tipo, algo pra se unirem, tá ligado? Um tipo de situação traumática pra se jogarem nos braços um do outro. Nesse ritmo, vão parar na ala geriátrica antes do Chris tomar uma atitude. Quer saber, Sam? Sim, Josh. Eu só queria dizer que... O quê? Foi muito importante pra mim todo mundo voltar aqui este ano. E você sabe que... Você veio, Sam. Josh, vamos te apoiar. É sério, tudo que precisar. A qualquer hora, nós todos vamos passar por essa. Juntos. Ah... Eu só quero que a gente se divirta, sacou? Cuidado com o degrau. Acho que eu consigo descer uma escada velha. Uhum. Desculpa por te arrastar para as profundezas. Ai, me arruma água quente, eu fico super ótima. Quer dizer, eu não queria que você viesse aqui sozinha, sacou? Bom, com certeza. É assustador aqui embaixo. Isso não é um lugar para vir sozinha. Deve ser bem difícil jogar beisebol com toda essa neve. Não era no inverno, espertinha. A gente vinha aqui no verão e se divertia muito. A família toda tava aqui. A mamãe, o papai, minhas irmãs. Era uma competição de verdade lá fora, naquela grama. Sei lá. Não dá pra voltar. Nova realidade. Né, Sam? Enfim. Eu tenho que arrumar essa lata velha aqui, né? Aqui, pode segurar pra mim? O que foi isso? Que foi o quê? Só deixa a luz aqui pra eu ver o que eu tô fazendo. Olha só, vamos por partes. Temos que aumentar a pressão da água antes de ligar o aquecedor. Parece meio complicado. Não, na verdade é bem simples. Ai, droga! Tá tudo bem, só tenta de novo. Delas é legal. Aí, para com isso. Só tô bancando o Josh com você. Você se assustou mesmo.
não se mexa. O que foi? Tem algo atrás de você. Ah, tá. Te peguei. Você ia olhar? Não ia, não. Ia sim. Gatinha, vai ter que fazer bem melhor que isso pra me assustar, tá bem? Ok, então você ouviu isso também, né? Josh. Que foi? O ritmo tá, tipo, meio regular demais. Não. Não tem nada de regular nisso. Eu vou ver o que é. Como? Por quê? Tá preocupado, medrosinho? Não. É que provavelmente, tipo, não é nada. Ah, por que não aguenta as pontas enquanto eu vou lá ver? O que você quiser, madame. Cheio de coisas legais, de filmes antigos aqui. Que foi? Não era pra eu ter aproveitado a oportunidade? Você tá falando sério? Você tava junto nessa? Não, mas bem que eu queria. Foi muito bom. Eu posso admitir que a sua brincadeirinha besta pode ter tido algum tipo de graça. Ah, comediante master. Eu não disse nada sobre piadas. Falei dessa brincadeira. Foi idiota. Puta merda. Você se assustou, admite. Não assustei, não. Qual é? Você se mijou toda. Josh. Pelo amor de Deus, o que você tá vestindo? Ah, descobri minha verdadeira vocação. Por favor, jura que você vai fazer um voto de silêncio. Tudo bem. Pelo menos você achou treco. Oi. Aqui está o seu ingresso para o mundo dos espíritos. Quer saber? Não. Eu já tomei susto demais por uma noite, ok? Eu tô vendo um banho quente na minha bola de cristal. Tá bom? Divirtam-se. Ah, mas cuidado com esse tal de Josh. É um conspirador. Tá bem. Quero entender o que sente em relação às pessoas que temem o sobrenatural. Fantasmas, espíritos e outras forças intangíveis do além. Você compartilha desse medo? É mesmo? Porque isso não está refletido no modo como você está jogando, não é? Investigar mais a fundo seus sentimentos em relação às outras pessoas. O que valoriza e respeita em você e nos outros. O que diria que é mais importante em uma pessoa? Lealdade ou honestidade? Então você mentiria para ser leal a um amigo, ok? E que tal lealdade versus caridade? Então você iria cuidar de seus amigos em vez das pessoas mais necessitadas?
Mas o nosso tempo terminou novamente. Logo conversaremos de novo.